casa é boa, né? Só porque não lavei a louça quer dizer que eu tô na pior. Só porque não lavei a louça quer dizer que eu tô na pior. Essa é boa. E pior que eu vou ter que lavar mesmo. Pelo menos... Bom, depois eu resolvo esse problema da louça. Tá quente?